surpreso, porque ele afirmou em uma coletiva faz alguns dias, duas, três coletivas atrás, que se ele fosse covarde, teria pedido para sair, que ele não era covarde. Com alusão totalmente distorcida de algo que eu falei, né? Eu tinha falado da covardia com relação à forma do time jogar, e ele trouxe a covardia para um contexto pessoal que eu não utilizei, tá? E essa interpretação distorcida dele levou a todo aquele ocorrido muito equivocado e que eu acabei embarcando no equívoco e tendo tudo o que aconteceu. E ele cita na nota um dos problemas ter sido esse desentendimento também, que eu não provoquei. Eu acabei sendo levado e como eu, em bom baianês, não como reggae, acabei me empolgando e fui e tal. E fiquei muito sentido por ter me empolgado. Eu deveria ter recuado para que ele sozinho brigasse com ele mesmo. Mas aí vem os fatos e jogam contra ele. Não sou eu, não é o torcedor, não é você, não é Clério, isso não é ninguém. Quem jogou contra Renato Paiva foi Renato Paiva. Você, torcedor que está nos assistindo, sabia que o próprio atleta não sabia a escalação até a hora que o ônibus saía para o jogo? Você sabia disso? O atleta treinava a semana toda sem saber se estaria escalado. A escalação era informada aos atletas quando saía do hotel para pegar o ônibus para o jogo. E aí? Essa é a forma correta de trabalhar? Treinos fechados até para os funcionários do clube. Não queria que os funcionários do clube vissem o treino. Aí hoje, papai do céu é tão bom que eu estou vindo para cá e o rapaz fez assim: eu trabalho tal. E todos do condomínio tinham sérias restrições à forma dele tratar a todos os funcionários do condomínio. Uma forma muito rude, muito brusca, muito deselegante. Tanto que todos, quando era algo para ele, já fazia pela obrigação de fazer, não pela boa vontade, apesar da maioria ser Bahia. E aí você vai descobrindo as coisas. Você está entendendo? Então, assim, surpreso pela atitude dele, mas assim, tá aqui, William. Baia não foi quem salvou Paiva. A estatística de Paiva só tem um percentual alto porque o Baia não Não tão alto ainda. deu a ele 13 jogos, onde dos quais ele venceu 9 e empatou 1. Então o percentual foi para 77%. Quando você traça uma média, esse 77% reflete e puxa essa média para cima. Mas se você excetuar, vamos ainda assim no Baia não, ele perde 3 partidas, uma delas a semifinal. O empate, o único que ele teve, é na final contra o Jacuipense, pondo em risco o próprio título, Thales. E nesse mesmo campeonato é o único onde tem superávit de pontos e de gols. O Bahia faz 21 e sofre 12. Copa do Nordeste, 8 jogos, Thales. Sabe quantos o Bahia ganhou? Lembra? Você lembra, Lembro do Clérison? CRB. Você lembra, torcedor? 2. Bahia ganhou 2 jogos CRB de mais um. 8. Empatou 3 jogos e perdeu 3 jogos. O Bahia conseguiu no Campeonato do Nordeste, sendo já o Bahia, fazer 9 gols. 9 gols em 8 jogos. Mas sofreu 15, quase 2 por jogo. Ou seja, fez quase 1 por jogo e sofreu quase 2 por jogo. O Bahia vai para a Copa do Brasil, ganhou 4 e empatou 4. Ou seja, passou de fase nos empates, Thales. E saiu de fase no empate, que vai para os pênaltis e perde. Só que na Copa do Brasil ele marcou 14. E sofreu 5. Aí dá uma puxada nos gols para cima da estatística. Quando Sim. vem pro brasileiro, ele tem 22 jogos, apenas 5 triunfos. 7 empates, 10 derrotas. O time dele tomou 29 gols em 22 jogos e fez 23 gols, puxado pelas duas partidas de América e Red Bull. Sete gols. Senão, ele não teria nem com esses 7 gols. O Bahia estava com a média de 15 gols só em 20 jogos. Estou tirando os dois. 20 jogos, 15 gols. E em 20 jogos, 26 gols sofridos. Peraí, gente. Sou eu, Baraúna? Foi a nota da Bamor? Foi o William Tales? Foi qualquer um? Não, foi o trabalho dele. O trabalho dele depois contra ele. O trabalho dele não refletia em campo uma supremacia que o torcedor se sentisse tranquilo e à vontade. Em apoiar, apoiava pela paixão. O torcedor do Bahia é apaixonado. Fora a paixão, fora a paixão, qual era o motivo para o torcedor do Bahia apoiar o time? Fora a paixão. Jogava bem? 30 minutos, 20 minutos, 28 minutos, 45 minutos, mas nunca um jogo todo.
Então, assim, eu fico triste porque vai contra o que eu prego. Eu sou contra mudanças de treinadores em meio de temporada, em meio de competições, porque eu acho que é muito difícil para quem chega tomar pé de tudo, conhecer tudo, estabelecer o seu perfil nesse tipo de trabalho. Mas tem horas que é extremamente necessário.